Boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. Meu nome é Giovana Spreche, eu sou gerente institucional e de projetos do ICAB, Instituto de Conteúdos Audiovisuais Brasileiros. É com muita alegria que damos início à primeira edição do ciclo de conferências Audiovisual Sem Fronteiras, uma ação do ICAB em parceria fundamental com o FORCINE, Fórum Brasileiro de Ensino de Cinema e Audiovisual, nos permitindo o cruzamento de pensamentos entre mercado e academia, uma premissa do Instituto. A iniciativa é voltada à difusão do conhecimento e à ampliação do diálogo sobre o desenvolvimento e a cultura audiovisual no Brasil e no mundo. Poder realizar uma ação de âmbito internacional, mesmo nesse momento tão delicado de pandemia mundial, é para o ICAB, o FORCINE e todos os parceiros envolvidos muito gratificante. Agradeço, portanto, o apoio institucional da BRAVE, Brasil Audiovisual Independente, do Centro de Análise de Cinema e Audiovisual, SENA, da Universidade de Leeds, na Inglaterra, e do Latravilles, Laboratório de Tradução Audiovisual de Língua de Sinais da Universidade Federal de São Carlos, UFSCar, hoje representado pelos intérpretes Vinícius Nascimento, professor da UFSCar e coordenador do Latravilles, e de Tiago Coimbra, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O debate de hoje abordará o tema Como o cinema, o audiovisual e a imprensa internacional ajudam a moldar o que se pensa do Brasil no mundo. Conosco estão, e desde já eu deixo o nosso agradecimento, o pesquisador e jornalista chileno César Jiménez Martinez, direto da Inglaterra, o sócio-produtor da Grifa Filmes e conselheiro fundador da BRAVE, Fernando Dias, o diplomata brasileiro Paulo Roberto de Almeida, a CEO da distribuidora Elo Company, Sabrina Nudelman, a acadêmica irlandesa da Universidade de Leeds, na Inglaterra, Stephanie Dennison, e como mediadora, teremos a participação da curadora acadêmica do Sem Fronteiras, a pesquisadora e pós-doutora Alessandra Meleiro. Mas antes, com a palavra, o diretor executivo do ICAB, Mauro Garcia. Mauro, a palavra é sua. Obrigada pela participação. Obrigado, Gê. Obrigado pela parceria com a do FORCINE, com a Alessandra, é uma companheira já de uma longa jornada. Obrigado a todos vocês que aceitaram o convite, né? O Paulo, a Sabrina, o César, a Stephanie, o Fernando, enfim, todos que vão participar da conferência com a gente. Bom, a Giovana já introduziu aí o papel do ICAB, assim, o Instituto tem essa vocação mesmo, né? A BRAVE é uma entidade de classe, tem uma atuação política, institucional do setor, do mercado, mas essa aproximação com a academia, a gente entendeu que deveria ter um instituto, né? Que foi criado como uma OSCIP, tudo para dar conta dessa integração e dessa aproximação com a academia. Acho muito interessante quando vocês desenharam, a Alessandra e a Giovana desenharam esse tema, porque a gente está vivendo um momento muito, eu não sei o que os nossos painelistas vão falar muito melhor do que eu, mas na minha impressão a gente vive um momento de uma imagem bastante arranhada, né, do Brasil no mundo, agravada ainda mais por conta da pandemia. Então, quando a gente discute aqui e discute o audiovisual, parece que faz um contraste, né, exatamente com essa imagem que eu chamei de arranhada, né? O audiovisual brasileiro, desde sempre com as suas novelas, né, com a sua dramaturgia, mas depois com a produção premiada crescente do cinema e agora com as obras seriadas pelas plataformas de streaming ganhando uma difusão global, a gente vive um momento muito positivo para o audiovisual brasileiro. Então, esse contraste com essa imagem
que eu chamo de arranhada, com especialistas, tanto do audiovisual como na diplomacia e com as experiências de quem cobre o Brasil, dos periodistas e tudo, nós vamos poder acompanhar nesse debate. Acho que vai ser muito rico e é um prazer tê-los conosco. E, Alessandra, agora você comanda a mediação. Ok, gente. Bom, talvez minha imagem não esteja aparecendo, mas acho que vocês conseguem me ouvir, né? Sim. Sim? Ok. Bom, queria agradecer muito também ao ICAB, à Brave, a parceria por a gente estar conseguindo efetivar, né, essa série de debates super importantes, temas muito atuais e prementes para serem discutidos hoje, né, que consideram tantas questões sobre a indústria criativa como entretenimento e políticas públicas. Então, a gente tem agora 5 convidados. Pensamos em convidar a Stephanie para iniciar essa conversa. A Stephanie, ela é líder, né, de uma rede de pesquisa sobre soft power e cinema, uma pesquisa que durou 4 anos e que reuniu diversos pesquisadores de vários países. Ela é professora titular de estudos brasileiros na Universidade de Leeds e diretora do Centro de Cinema Mundial e Cultura Digital da mesma universidade. Ela tem uma atuação forte na Associação de Estudos Luso-Brasileiros do Reino Unido e Irlanda, já foi presidente, é presidente, e foi membro fundadora da REBRAC, que é uma rede europeia de pesquisadores de estudos culturais brasileiros. Então, a Stephanie, vou passar a palavra para ela. Ela tem um pequeno vídeo que foi resultado dessa pesquisa sobre soft power e cinema, e que eu acho que vai ilustrar bem todo esse debate de hoje. Stephanie, está contigo. Então, boa noite a todos. Saudações aqui de Leeds, do norte da Inglaterra. Eu queria primeiro agradecer o convite de participar desse evento e parabenizar os organizadores, e é realmente uma honra participar de um painel, desse palco virtual com tanta gente bacana. Eu vou começar explicando meu interesse. A Alessandra mencionou soft power, e quando falamos de visibilidade do audiovisual brasileiro no exterior, e muitas vezes nós recorremos a esse assunto, porque é um assunto que, pelo menos aqui fora, não no Brasil, continua sendo muito em voga. Então, eu comecei, na verdade, a me interessar nesse assunto de soft power. E quando falo de soft power, para quem não sabe, eu acho que todo mundo provavelmente sabe, estamos falando do poder das nações de atrair outras nações para conseguir o que querem, em contraste com a utilização de coerção econômica ou força militar, que no caso seria hard power, né? Não é? Então, eu comecei a me interessar nesse assunto em 2012, e é sempre gostoso voltar para 2012, quando estamos falando de soft power e Brasil, e como veremos. Então, em 2012, falava-se muito de soft power aqui na Grã-Bretanha. Londres sediou a Olimpíada, e a saga de James Bond chegou ao auge com Skyfall, foi lançado em 2012, e fazia parte de uma campanha publicitária aparentemente muito bem sucedida, que era Britain is Great, né? Então, Inglaterra, o Reino Unido, na verdade, vou chamar de Inglaterra, que é mais fácil, chegou ao topo dos rankings de soft power pela primeira vez em 2012. E também se falava do Brasil, pelo menos aqui fora, né? Essa questão de soft power. Um exemplo disso seria entre a revista influente Monocle, que declarou em 2012 que o sol estava brilhando sobre a marca Brasil. E ainda tinha a expectativa da Copa do Mundo, os Jogos do Rio, etc. Então, passando para 2014, quando comecei essa rede de pesquisa que a Alessandra mencionou, que a Alessandra participa, e o assunto era, na verdade, soft power, cinema e os BRICS. Com vários pesquisadores internacionais, e em 2014, as jornadas de junho, o movimento não vai ter Copa, etc., etc.,
ainda não tinha estragado a festa brasileira, né, de soft power, pelo menos aqui fora. E só para demonstrar o que eu quero dizer com o cinema e soft power, um pequeno exemplo, também tirado de 2014, não vou citar o exemplo da Copa, mas do Festival de Cinema de Berlim, de 2014. Então, naquele ano, 5 longas e 2 curtas brasileiros participavam das principais mostras do festival, incluindo Praia do Futuro, que foi o primeiro filme brasileiro a concorrer para o Urso de Ouro desde 2008, quando o Brasil ganhou com Tropa de Elite. Praia do Futuro, filme de Karen Ainoz, é interessante por sua temática LGBT+. E no mesmo ano, Hoje Eu Quero Voltar Sozinho, ganhou o TED, um prêmio que reconhece filmes com temática LGBT+. E a partir daí, o Brasil realmente tem se revelado um importante produtor de conteúdo LGBT+. Ganhou vários TEDs, etc. Agora, isso tudo é significativo em termos de soft power, porque temos vários atores do Estado e não do Estado, então é state actors e non-state actors, estou traduzindo super mal, eu sei, trabalhando juntos para elevar o perfil e a visibilidade do produto audiovisual brasileiro no exterior. Por exemplo, podemos citar o programa Encontros com o Cinema Brasileiro, iniciativa do Ministério das Relações Internacionais, que fazem sua parte. Fazendo entrevistas, etc, etc, né? Essa participação e premiações nos principais festivais é uma consideração nos rankings de soft power. Tudo isso conta para um país ganhar pontos nesses rankings que ainda tem alguma influência. E também, se formos falar em termos de narrativas estratégicas, que é a abordagem favorecida pelos analistas culturais que estudam soft power, podemos dizer que contribuem para que era pelo menos na época o que era uma narrativa atraente, isso em 2014, né? Esse produto, esse conteúdo LGBT, etc, etc, significa o quê? Diversidade, né? Pluralidade, democratização de acesso à cultura. Então, uma convergência, digamos assim, entre as histórias contadas por cineastas e pelo Estado, até certo ponto, né? E para lembrar que estamos falando de 2014. Então, é esse tipo de... Gostamos de explorar essa questão de narrativas estratégicas quando falamos de cinema, e fizemos isso em várias publicações que já saíram ou estão saindo, que fazem parte dessa rede. Mas uma outra coisa que começou a chamar minha atenção na pesquisa, principalmente em relação aos BRICS, é essa questão de, tudo bem, você pode ter uma convergência interessante entre o que os cineastas querem fazer e as narrativas estratégicas escolhidas naquele momento para representar a nação, o país, a cultura, etc. Mas se houver cineastas produzindo imagens sobre seu país de fora, como é que a gente lida com isso? E realmente é um problema com o qual todos os BRICS lidam e continuam lidando. Então, com isso em mente, resolvemos revisitar um filme de 2005, que é um documentário de Lúcia Moura, Olhar Estrangeiro, que saiu em 2005, e o filme trata do assunto da representação do Brasil como um lugar sensual, sexual, em filmes feitos por cineastas europeus e americanos. E o que fizemos, entrevistamos a Lúcia para pedir que ela refletisse um pouco sobre o filme, isso em 2017, acho que fizemos as entrevistas, o 18, e falamos também com o roteirista, que é Tunico Amâncio, e o filme, na verdade, o filme da Lúcia, é baseado na tese de doutorado dele. Aí no filme, aí nós fazemos referência aos filmes que a Lúcia usou para construir o argumento, principalmente o filme O Feitiço do Rio, que é um filme de Michael Caine,
dos anos 70, e vários outros também, né? O filme de Michael Caine, esse filme não é de Michael Caine, é estrelando Michael Caine, mas ela, por exemplo, ela usa, e nós usamos, aproveitamos para usar uma imagem de um casamento brasileiro. E esse casamento brasileiro, segundo o roteirista, né, o Tunico explica, que é o tipo de coisa que ele ficava muito frustrado quando ele começava a fazer pesquisas sobre a representação do Brasil em filmes estrangeiros, como ninguém fazia, parece que dentro do cinema industrial, os cineastas simplesmente se recusavam a fazer uma pesquisa para tentar fazer uma coisa verídica. O Brasil não merecia um tratamento, né? Um tratamento que você faria para fazer um documentário, por exemplo. E fala um pouco sobre os possíveis danos em insistir em um tipo de visual ligado a um certo país. E principalmente revisitando o assunto depois do movimento Me Too, por exemplo, que muitos dos entrevistados, inclusive Michael Caine, falam um monte de besteira sobre o Brasil. O Michael Caine, por exemplo, no filme, ele diz que a solução para melhorar a imagem do Brasil seria as mulheres ficarem mais feias. É uma sugestão que ele faz, por exemplo. E a Lucy, no final do filme, como parece que a gente não vai ver, mas se quiserem ver o vídeo depois, tem no YouTube, no canal Center for World Cinemas, vocês vão achar. E a Lúcia comenta que realmente houve um determinado tempo em que a imagem do Brasil, ela sentiu, né, nitidamente que a imagem mudou, que foi no início do século XXI, nos dois governos Lula. E ela sentiu isso quando viajava para fora, que as pessoas falavam com um tom diferente sobre o país. E ela também comenta no final que isso mudou, o tema de violência tomou conta do cinema, das representações dos cineastas do exterior e também de dentro do país. E ela também comenta que agora é a vez dos cineastas brasileiros de reclamarem sobre as condições do país. Então era mais ou menos isso o filme. E depois de ter mostrado o filme, eu ia só concluir fazendo algumas reflexões sobre o vídeo, sobre os comentários que a Luz... comentários muito espertos realmente no vídeo que a Lucia faz e as observações que ela faz no filme dela. E comparando com outros países, né? E ela cita um exemplo: se a gente for fazer um filme de fantasia sobre Nova York, com uma floresta tropical dentro da cidade de Nova York, tudo bem, todo mundo sabe, mesmo nunca tendo ido para Nova York, que Nova York não tem floresta tropical. Mas quando a gente faz isso no caso do Brasil, então, por exemplo, meu exemplo seria a chamada para os Jogos Olímpicos do Rio que a BBC fez e usou avatares baseados em animais selvagens. E esses animais selvagens faziam ginástica, malabarismo, etc., etc., dentro de uma floresta. E isso para anunciar os Jogos do Rio. O qual é o resultado disso? A gente fica com aquela mesma sensação do que o Brasil é um lugar selvagem. Pronto, e tem aquele teor, aquele tom de subdesenvolvimento, que se a gente fizesse a mesma coisa para representar alguns jogos em Nova York, não teria o mesmo impacto, porque a gente já tem o conhecimento com que trabalhar sobre Nova York, né, para contrabalancear, né, essas imagens negativas. Então, era mais ou menos isso. Bom, eu queria passar a palavra para o Paulo Roberto. O Paulo Roberto é doutor em Ciências Sociais, mestre em Planejamento Econômico e licenciado em Ciências Sociais pela Universidade Livre de Bruxelas. Ele é diplomata no Brasil e serviu em diversos postos no exterior. Foi também diretor do Instituto Brasileiro de Relações Internacionais, o IPRE, né, um braço de pesquisa, de estudos, né, do Ministério das Relações Exteriores, e tem diversos livros publicados sobre relações internacionais e economia política.
Então, Paulo, por favor. Muito obrigado, Alessandra, muito obrigado pelo convite, é um prazer estar com vocês. O Brasil tem uma imagem cambiante, digamos, mutável ao longo das últimas décadas, e o Ministério das Relações Exteriores, o governo brasileiro, mas sobretudo a sua diplomacia, tem muito a ver com isso, né? Eu acho que a gente pode remontar ao período da Segunda Guerra, da Aliança Brasil-Estados Unidos, com aquela primeira visão do Brasil dada pelo Orson Welles, né? Aliança, aí vem o Zé Carioca, não é? E depois você passa para Carmen Miranda, depois você passa para a Bossa Nova. No final dos anos 50, você tem a construção de Brasília, tem o famoso filme do Marcel Camus, Orfeu Noir, não é? Baseado num mito grego, mas adaptado a uma favela, ao carnaval brasileiro, né? O Vinícius de Moraes, que era um diplomata, poeta conhecido, participou do roteiro, da música. Você tem depois um filme feito na construção de Brasília, um filme francês, não sei quem é o diretor, mas você vê o Jean-Paul Belmondo, famoso ator francês, que passeia pelas construções de Brasília, correndo, etc. E depois você tem as duas Copas do Mundo, que o Brasil ganha, 58, 62. O Brasil fica muito querido internacionalmente, não é? Brasília, sobretudo, atrai muitos estrangeiros. André Malraux esteve em Brasília, falou da cidade da esperança, e depois você penetra num grande buraco negro, digamos, que é o da ditadura militar, não é? Eu mesmo saí do Brasil, fiquei 7 anos fora do país, na Europa, durante a ditadura militar. A nossa imagem era muito negativa pelas torturas, pela repressão, não é? Pelos mortos e desaparecidos, não é? Isso durou 2 décadas inteiras. Os nossos embaixadores no exterior se esforçavam para responder ao que eles consideravam, ou que o regime considerava ataques da imprensa internacional contra o Brasil, que eram as acusações reais de tortura, desaparecimentos, repressão, não é? Censura e tudo isso. E depois voltamos à democracia, e essa volta à democracia corresponde a uma nova abertura do Brasil para o exterior e um novo engajamento do Itamaraty, justamente nesses programas do Departamento Cultural com cineastas brasileiros. O próprio chanceler Celso Amorim, durante a ditadura ainda, nos anos 70, foi diretor da Embra Filme, não é? Aliás, protagonista de um dos escândalos, digamos, ocorridos ainda na ditadura, que foi o financiamento pela Embra Filme daquele filme Pra Frente Brasil, não é? Que retratava cenas de tortura, isso desagradou os militares. Ele ganhou um certo exílio na Holanda na época, não é? Depois de ter dirigido a Embra Filme por 2 anos e pouco, né? Ele era dessa turminha de esquerda. Itamaraty, apesar da sua imagem punhos de renda, tem uma comunidade de diplomatas muito progressistas, bem esquerdistas. Alguns foram caçados, não é? Foram aposentados compulsoriamente durante a ditadura, e muitos sobreviveram, enfim, porque há um certo esprit de corps, como se diz. Mas daí, a partir da redemocratização nos anos 80, começa uma nova imagem do Brasil, ainda um pouco tingida pela destruição amazônica, não é? Na primeira conferência das Nações Unidas sobre meio ambiente e desenvolvimento, em Estocolmo, em 72, o Brasil ainda defendia aquela posição de que foi retratada agora pelo Paulo Guedes, justamente num webinar com investidores do Aspen Institute. Olha, europeus, americanos, vocês destruíram todas as suas florestas, mataram seus índios, não é? Escravizaram, agora vocês querem que a gente seja bem comportado. É horrível isso, mas o Brasil recuperou, tanto que na conferência do Rio de 92, a nossa imagem melhorou muito e vinha melhorando muito. Nas últimas 2 décadas, não é mais o caso hoje, desde o ano passado, mas nas 2 últimas décadas, a imagem do Brasil melhorou muito na imprensa internacional, na mídia, nos audiovisuais. Muito desse trabalho foi feito pelos brasilianistas. Brasilianistas participaram, sobretudo americanos, mas europeus também, participaram do processo de construção da pós-graduação no Brasil. Todas as universidades americanas e muitas europeias possuem centros de estudos latino-americanos, muitos centros de estudos brasileiros. Eles ajudaram a transmitir um pouco da imagem do Brasil no exterior, tanto durante a ditadura quanto na redemocratização. Então, você tem uma retomada da simpatia
com relação ao Brasil, que tinha sido largado lá no final dos anos 50, início dos anos 60, não é? O Brasil ganhou o prêmio em Cannes, o pagador de promessas, digamos assim, não é? E depois você só aparece com imagem negativa. E mais recentemente, nos anos Lula, digamos, você teve aquela capa da Economist, que causou bastante entusiasmo numa determinada época, se não me engano, 2008 ou 2009, que é o Cristo Redentor partindo como um foguete em direção ao céu, crescimento, distribuição de renda, democratização, oportunidades sociais, cotas, ações afirmativas, etc. Claro que pouco tempo depois você tem o mesmo Cristo Redentor caindo na Terra em função da crise econômica, a maior crise econômica que tivemos em 2015, 2016, antes da pandemia, evidentemente. Mas ainda assim o Brasil possuía uma imagem positiva no exterior, um grande protagonista na sustentabilidade, nos debates sobre meio ambiente no mundo, protagonismo nas negociações comerciais internacionais. O BRICS deu muita imagem ao Brasil, não é? Mesmo se o BRICS é uma espécie de antagonista do antigo G7, ele é uma boa photo opportunity, né? Grandes líderes de 4, depois 5 grandes economias emergentes. O BRICS deu uma imagem positiva do Brasil, mas depois, claro, os BRICS são muito desiguais entre si. Uma ditadura, um regime autoritário e 3 democracias emergentes, mas de baixa qualidade, muita corrupção, muita desigualdade, muita pobreza. Ainda assim, a imagem do Brasil era positiva e ela afundou. Praticamente hoje você tem uma imagem negativa do Brasil, e isso se deve ao Bolsonaro, ao bolsonarismo, àqueles que eu chamo de novos bárbaros, não é? Novos bárbaros são... Eles nem chegam a ser fascistas ou conservadores, porque eles não têm doutrina, eles são basicamente ignorantes. E isso impactou terrivelmente na área do meio ambiente. A imagem do Brasil é de um páreo internacional no meio ambiente, pelo desmatamento, pelas queimadas, pelo desprezo mesmo demonstrado pelo presidente em relação à pandemia, não é? Então, a nossa imagem hoje caiu terrivelmente, tanto que o grande aliado do Bolsonaro, que é o Trump, ele faz recomendações para que americanos não viajem ao Brasil, não é? Eu não conheço suficientemente o mundo do audiovisual para testemunhar, mas eu sei que o Itamaraty teve sim um programa ativo de difusão de cineastas brasileiros, tanto em filmes quanto em documentários, ainda que a nossa produção em documentários seja menor, mas o Itamaraty teve um programa muito ativo do Departamento Cultural sobre diversos aspectos. E teve séries publicadas, impressos, teve programas para trazer jornalistas brasileiros ao Brasil, com viagem pelo mundo. Então, o Brasil teve realmente um papel muito importante nessa fase, digamos, esplendorosa, não é? Da nossa recuperação democrática, da inclusão, da sustentabilidade, e infelizmente isso se perdeu. Isso é como uma dessas doenças temporárias, não é? Uma epidemia, não apenas pela Covid, mas a nossa imagem internacional decaiu muito pela corrupção, pelo 7-1 da Alemanha contra o Brasil na Copa de 2014, por tudo que ocorreu nos últimos 2 anos, não é? Desde o famoso golpe ou impeachment da Dilma, não é? Nossa imagem se deteriorou bastante, mas ela vai se recuperar. O Brasil é um país que tem um potencial enorme de crescimento, de atração de investimentos, de turismo ainda não explorado por deficiências de infraestrutura, mas eu estou seguro que quando os novos bárbaros forem apiados do poder, o que vai ocorrer pela via democrática, seja por impeachment, seja por novas eleições em 2022. Em 2022, justamente, nós estaremos comemorando os primeiros 200 anos da nossa existência como Estado independente, né? 2 séculos de Brasil independente, e não sei se teremos muito a comemorar em 2022, tanto pela enorme recessão econômica, pela desigualdade, pelo número de mortos, que ainda vai se aprofundar, já passamos de 100 mil, talvez cheguemos a 150 mil, e não sabemos se em 2022 teremos um governo democrático, aberto, e teremos, digamos, deixado de lado, afastado essa imagem de páreo internacional
que temos hoje, sobretudo na área ambiental, mas também na área do racismo ou da direitos da mulher, direito das minorias, não é? Sabemos que o presidente é um homem que tem todas as más qualidades daqueles antigos militares broncos, não é? Da ditadura. Ele é apoiado por saudosistas da ditadura, por conservadores ou reacionários de direita, fascistas primitivos, eles não têm nenhuma doutrina, não é? Quando isso passar, nós poderemos recuperar a nossa imagem. Estou certo que a diplomacia brasileira, o corpo diplomático profissional, será capaz de colaborar na construção de uma nova imagem do Brasil. Muito obrigado. Obrigada, Paulo. É importante a tua fala, né? E eu acho que essa construção dessa imagem, essa retomada da simpatia do Brasil, ela não passa só pelo Estado, mas ela passa também pela participação da sociedade civil. A sociedade civil também tem um papel a desempenhar na construção dessa imagem, na recuperação dessa imagem. E eu queria passar a palavra, então, para o Fernando Dias, que eu acho que foi um protagonista importante da sociedade civil, mais especificamente do campo do audiovisual, que trabalhou arduamente para criar um programa muito importante para a exportação de obras audiovisuais brasileiras, que foi uma parceria PESC Brasil, SEBRAE e o extinto Ministério da Cultura. O Fernando também é sócio da Grifa Cinematográfica e tem uma extensa participação em coproduções com o mercado internacional. O Fernando, por favor. Obrigado, Alessandra. Boa tarde a todos. Muito bacana estar aqui. Realmente, como o Paulo acabou de falar, assim, hoje o momento do Brasil é um momento muito ruim em termos de imagem. O audiovisual, eu tive a oportunidade de criar o primeiro projeto de exportação brasileira audiovisual, foi em 2004, né, junto com a Apex. Então, realmente, eu consegui viver vários momentos do Brasil, né, como o ano do Brasil na França, né, que foi em 2005, se não me engano, né, que a gente tinha a presença do Gilberto Gil indo para a gente no Festival de Cannes, né? Então você tinha, a gente viveu momentos maravilhosos em termos da simpatia, né, que tinha pelo Brasil e por tudo que a gente podia fazer. E hoje realmente a gente está vivendo um momento de apagão do audiovisual, vamos dizer assim, para o bem e para o mal, né? Assim, o audiovisual brasileiro há 2 anos ele está praticamente parado, né? A nossa agência, que é a Ancine, apesar dela ter mais de R$1 bilhão do setor guardado, não faz as contratações, não lança novos editais. Então, existe uma asfixia do setor, que é muito ruim. A pandemia ela só vem para jogar uma pá de cal em cima disso, né? Assim, a pandemia não é só brasileira, apesar da gente estar conseguindo ser um dos líderes da pandemia no mundo, mas a gente, o mundo inteiro se movimentou de uma maneira muito importante para preservar o audiovisual e as suas imagens. E quando a gente está falando em audiovisual, a gente não está falando de cultura, né? A gente está falando de tudo, a gente está falando de agronomia, a gente está falando de turismo, a gente está falando de moda, a gente está falando de música, enfim, né? O audiovisual ele é uma porta de exportação da imagem muito maior do que apenas a cultura. E isso os países têm enxergado de uma maneira muito importante, têm investido muito nisso nos últimos anos. A gente tem, por exemplo, o caso da Nova Zelândia, que é um dos casos mais emblemáticos que a gente tem. Quando fez O Senhor dos Anéis, foi uma produção de quase US$300 milhões na época, né? Ganhou 17 Oscars. Foram 3 filmes, né? O turismo da Nova Zelândia é quase inteiro bancado em cima da imagem que foi feita em cima do Senhor dos Anéis, né? Existe um turismo, eles consideram que mais de 6% do turismo que vai para a Nova Zelândia é em função do Senhor dos Anéis, que é um filme que foi feito em 2005 também. Enfim, assim, a gente vê qual é a importância da imagem. E a gente percebe nos outros países, né, como são feitos programas específicos para você ter uma imagem positiva do país. Então, a gente pega o CNC na França, né, que é o equivalente à nossa Ancine aqui no Brasil, ele tem subsídios para projetos franceses que falem sobre ciência.
Né? Então, assim, ciência. Então, eles fazem os programas do ano. Esse ano é importante a gente falar da ciência na França. Esse ano eu vou falar do vinho. E aí ele cria fundos específicos para a promoção daquela área. Né? Isso acontece na França, isso acontece no Canadá, né? Isso acontece no México, né? Na China. A China tem o CICC, que é um órgão chinês, que foi criado só para a promoção da imagem chinesa. O CICC é um órgão governamental da China, que se eu tiver um projeto e submeter ao CICC, ele aprovar, porque apesar de toda a ditadura, de toda a questão da imagem, ele aprova. Ele pode julgar que o seu projeto não vai ser contemplado. Mas se eu fizer um filme sobre pandas na China, eles acharem que é bacana, o CICC chega a me dar 50% do recurso para produzir aquele filme. O que eu tenho que provar? Que ele vai ser exibido fora da China. Né? Então, assim, são mecanismos que são criados no mundo inteiro, né, de uma maneira muito inteligente, para uma promoção da imagem. Né? E uma promoção da imagem de uma maneira muito mais sofisticada. Né? Quando a gente estava falando da questão, a professora Stephanie estava falando do soft power, que é a questão de você ter canais falando bem de mim. Né? Porque você comprar uma mídia publicitária, ela faz muito fácil. Né? Eu vou lá e compro na CNN, ponho 50 chamadas, vou gastar não sei quantos milhões de dólares para colocar, mas aquilo não vale nada, porque aquilo lá não traz a credibilidade de um programa que foi feito pela National Geographic, falando sobre a plantação de soja no Brasil, ou falando sobre o clima, ou falando sobre a indústria da moda. Né? Então, os países, eles sempre foram muito atentos nessa questão, e lógico que os Estados Unidos foi o nosso grande precursor em tudo isso, no sentido de você fazer uma promoção do audiovisual de uma maneira de falem de mim e falem sobre os meus produtos. Né? O audiovisual como uma maneira de exportação de imagem, exportação de produtos mesmo, de tecnologia, de inteligência, de sabedoria. Né? O Brasil nunca fez isso de uma maneira muito bem. Na época do Lula e da Dilma, começou-se a tentar pensar, porque também sempre ficava uma coisa do audiovisual muito ligado só na questão da cultura e não na questão das outras coisas, mas já tinha um caminhozinho e realmente há 2 anos para cá isso parou, né? De uma maneira assim dramática, e dramática no sentido, no pior sentido da palavra, porque como existia um crescimento das coproduções internacionais, né? O fato de uma produtora brasileira não honrar um contrato com um canal internacional, ele não só deixa de criar, de fazer aquele produto, como ele acaba com a imagem do Brasil como também produtor audiovisual, né? Sobre uma ótica do produtor audiovisual, que é uma indústria, né, que a gente fala hoje no Brasil, dessa indústria de entretenimento, que é maior do que a indústria farmacêutica. Né? A gente não está falando de uma indústria de fundo de quintal, uma indústria que movimenta bilhões lá fora. Assim, que ela se consolidou realmente nos últimos 20 anos com um número enorme de produtoras capacitadas, habilitadas. Se a gente pegar a quantidade de projetos, né, de produtoras que já foram para a final do Emmy Awards, que já foram para a final de festivais de cinema, é um número que vinha crescendo numa velocidade muito grande. E agora você ainda teve o ano passado, né? Então, não, mas no passado tiveram várias questões, mas o que teve no passado foi ainda o reflexo do que foi feito nos anos anteriores. Né? Uma produção audiovisual é uma produção que ela demora muito tempo para ficar pronta. Né? Entre o início da produção e a finalização, se demora anos, às vezes 1 ano, 2 anos, chega a demorar 4 anos para um projeto ficar pronto. Então, a gente percebe, infelizmente, que o futuro ele vai ser muito ruim nesse sentido da imagem através do audiovisual. O governo, como o professor Paulo já falou, ele não tem ajudado em nada na questão da imagem, né? Então, a imagem, a gente vai falar sobre devastação da Amazônia, tudo é inegável, não dá para falar assim, não, é mentira. Né? Assim, esse negacionismo que existe do governo, tem dados, tem números, né? Tem satélites, não dá para a gente esconder. Então, realmente, é um momento muito ruim. Uma pena, porque a gente tivemos momentos assim, maravilhosos que dava para chegar ali assim, e ter um certo orgulho. A gente era muito procurado, ainda somos, mas muito procurados nesse sentido, vamos trabalhar com o Brasil. Né? O Brasil tem uma característica muito curiosa na questão do audiovisual,
né? E mesmo não só do cinema, mas do audiovisual como um todo, porque a gente sempre falou que o Brasil foi muito autofágico em termos de produção audiovisual, né? Porque era um país de proporções enormes, onde tudo que se produzia do Brasil era consumido só pelos brasileiros, né? Então, ao contrário do que aconteceu na Europa, ou mesmo no Canadá, onde essa cultura de coprodução entre países era muito forte. Então, para vocês terem uma ideia, a Globo não tem coprodução internacional. Né? A Globo não faz coprodução com outros países. Né? Os canais abertos não fazem coprodução. Se você for para a Inglaterra, a CBC faz coprodução, a Arte faz coprodução, a BBC, CBC do Canadá, NHK, todos esses países têm uma cultura de trabalhar em conjunto com outros países. O Brasil não tem. Não tinha, agora com a produção independente tem maior, ou pelo menos tinha, né? Não sei se vai continuar a ter, mas conseguiu abrir realmente esse segmento de uma maneira, estava funcionando de uma maneira muito interessante. Mas vamos ver, eu acho que assim, para mim sempre foi uma questão muito estratégica, né? Não só em termos de negócio, mas em termos de posicionamento de imagens. A gente ainda tem coisas muito interessantes no Brasil que podem ser mostradas, mas se não mostrar, não existe, né? Essa é que é a verdade, né? As pessoas têm que ver para ser valorizada. Mas acho que é isso, Alessandra. Obrigado. Ok, Fernando. Obrigada pelo teu relato, né? Da tua experiência, da tua vivência. Bom, vieram uma série de questões aqui que eu queria te colocar também, mas acho que a gente pode retomar o assunto depois. Eu acho que seria interessante a gente passar a palavra para a Sabrina, que também tem coisas muito bacanas para contar para a gente sobre distribuição, né? Sabrina é sócia, CEO e cofundadora da Elo Company, que produz e distribui conteúdo audiovisual no mundo. Já teve mais de 400 títulos circulando, né? E que fazem parte do portfólio da empresa. E dentre elas, né, longas como o longa de animação Menino e o Mundo, que foi muito premiado, né, indicado ao Oscar em 2016. Sabrina é administradora de empresa e tem uma forte experiência em festivais internacionais. Sabrina, queria te passar então a palavra. Obrigada, Alessandra. Queria pedir para vocês me habilitarem para colocar o share screen, se não tiver. Por incrível que pareça, a minha formação é em administração e ainda na minha formação eu estudei international business, então essa é uma área que me interessa bastante, né, esse olhar para o internacional. E eu queria dividir com vocês alguns números. Enquanto os colegas estavam falando, eu fiz uma pesquisa rápida sobre o valuation, ou o valor de mercado das empresas e o que aconteceu com a pandemia agora em 2020. Né? Isso aqui, a fonte é a Forbes, uma fonte bastante reconhecida no mercado. E a gente olha quais foram as empresas que mais ganharam em valor de mercado nesse período de pandemia. Netflix, 72%. Chanel, 42%, Amazon, Microsoft e PayPal. E quais caíram? Vamos desconsiderar aqui o Facebook, que são outros fatores aqui para queda, mas é Wells Fargo, Mercedes, Ford e GE. O que a gente vê em comum nesse lado aqui das que ganharam valor de empresa? Né? Basicamente, são marcas fortes. E a gente está falando de marcas no sentido justamente de soft power, né, e não de hard power. Quando a gente olha aqui, são bancos, todas as indústrias tradicionais, né, a indústria automobilística que perdeu valor, e chama a atenção a Netflix, como a empresa que mais ganhou valor de mercado. Então, eu queria complementar o que foi falado pelos colegas, levantando aqui, se já era importante, se torna ainda mais importante nesse novo momento que a gente vai viver pós-pandemia. Né? E a lista, eu indico a todos que olhem essa lista, porque dá para a gente chegar em várias conclusões bastante interessantes e aderentes ao que a gente está conversando. Queria também dividir com vocês uma outra
visão, né, sobre o que a gente está falando, da importância do entretenimento e da comunicação para um país, né? Então, quando a gente pensa nos Estados Unidos, né, por que que a gente consome calça jeans, por que que a gente vai ao McDonald's? Porque a gente comprou o lifestyle americano. E esse lifestyle americano, ele é reforçado a cada filme que a gente assiste, né? Então, não por acaso, a Dorothy, quem lembra da Dorothy, né? Ela fala, em algum lugar ali, depois do arco-íris, eu vou encontrar um mundo melhor. Isso daí é a história da meritocracia e de um país que atraiu imigrantes para um mundo melhor. O super-homem é isso também. Então, a gente respira, nós do mundo ocidental, a gente respira o storytelling americano. E com isso, não só o storytelling, mas o lifestyle e, consequentemente, os seus produtos, né? A outra questão bastante importante que eu queria trazer nesse momento é a questão do entretenimento com um impacto, e um impacto que vai além do impacto econômico, que pode ser pelo turismo, pela compra de produtos, né? Mas o entretenimento, ele tem a capacidade de conectar, né, dimensões. Eu escolhi aqui um texto, tá? Então vou ler. O entretenimento, ele conecta dimensões culturais, sociais, de uma mensagem relevante. E assim é possível transformar um indivíduo e a sociedade ao seu redor. O verdadeiro poder da mídia e da arte é engajar a audiência de forma muito mais eficiente do que dados e estatísticas. Os filmes e as séries, eles materializam histórias sobre questões com as quais a audiência se conecta e que de outra forma pareceriam muito abstratos. As pessoas dessa forma sofrem mudanças com a possibilidade de inspiração, engajamento e ação. Eu venho do mundo dos números, né? Mas vamos lembrar para que que os gregos e romanos usavam o teatro. Eles usavam o teatro para disseminar a moral dentro da sua audiência. Então, agora voltando ao assunto de Brasil, né, e Brasil para o mundo, o entretenimento e as artes, ele serve economicamente, ele serve para a gente vender um lifestyle e ele serve para a gente mudar, né, esse sentimento que o mundo tem em relação ao Brasil, quando a gente fala de aspectos negativos em especial. Como o Fernando colocou, a China entendeu super bem isso e começou a trabalhar isso. Não é do nada, ela faz essa estratégia de investimento no entretenimento a partir do momento que ela resolve sair ali daquele, né, daquela região da Ásia, que ela já é bastante forte, e se mover para a Rota da Seda, né? A China tem uma estratégia planificada, né, de expansão mundial por meio do Vale da Seda, da Rota da Seda, né? E aí eu queria também mostrar para vocês uma apresentação recente que eu fiz sobre um país que é muito pequenininho, mas que trabalha fortemente o soft power e trabalha fortemente por meio do audiovisual, que é Israel. Por acaso, quem não assistiu Falda, ou quem não assistiu O Espião, né? Então, assim, o mundo inteiro está assistindo séries e filmes de um país que é menor do que a cidade de São Paulo, né? Então, aqui eu trago um pouquinho do cenário, mas basicamente qual é a receita, né, da produção israelense? Coprodução, o Fernando falou bastante para a gente sobre isso, né? Política e diversidade. E aí também foi falado, né, sobre a produção LGBT e como ela conquistou o mundo. Então, quando a gente fala de diversidade, naturalmente a gente está falando de tribos, às vezes, mas que são tribos globais. Enquanto o Brasil, né, está sofrendo com a coprodução
internacional, Israel, que é um país minúsculo, coproduz de 3 a 5 filmes por ano, em especial com a Europa e com o Canadá, né? E em documentários vai além disso, de 5 a 10. Ele basicamente coproduz com todos os países, inclusive com o Brasil, né? Tem uma regulamentação que incentiva a produção independente. Então, canais de TV por assinatura e canais de TV aberta são obrigados a trabalhar com os independentes e, dessa forma, você amplia, né, as vozes e você consegue promover novos talentos. Todo mundo assistiu Homeland, né? Ou todo mundo já ouviu falar. Mas Homeland, que foi produzido nos Estados Unidos, é baseado numa produção israelense que é Prisioneiros de Guerra. Isso é você exportar a propriedade intelectual. E na hora que a gente volta lá no valuation das empresas, quais são as empresas que aumentaram o seu valor? As empresas que trabalham propriedade intelectual. Você ter fazenda, você ter fábrica, isso daí cada vez mais vai virar commodity. Você ter propriedade intelectual é o que vai fazer as empresas ganharem valor e, consequentemente, os seus países. Aqui, eu queria fazer uma ressalva, que é, quando a gente pensa em Brasil, a gente pensa em agricultura, né? E a gente fala, agricultura é commodity. Mas quem já foi para Sorriso? Alguém aqui já ouviu falar de Sorriso? Não, ninguém ouviu. É porque a gente está lendo ali os números ruins do Covid, né? Sorriso é o município do mundo que mais produz soja. E ele produz soja com a maior eficiência do mundo. Porque enquanto os Estados Unidos tem o seu Silicon Valley, a gente tem o nosso Silicon Valley, mas é focado na agricultura. Bom, aqui tá, a gente tem outros exemplos, né, de produções americanas que foram baseadas em propriedades intelectuais israelenses. E acho que aqui para a gente é o principal, pulei aqui alguns slides, quem tiver interesse eu depois posso compartilhar. E diversidade. Não tem criatividade, não tem inovação se você não tem diversidade. Trabalhar com diversidade não significa ser bonzinho, significa ser esperto e focar na inovação, tá? Também posso falar mais a respeito, mas eu acho que não é o nosso foco. E aí eu queria, depois de dar essa prévia mais aberta, né, falar para vocês um pouquinho sobre a nossa experiência com o Brasil. O Brasil tem vários problemas, mas ele também tem vários ativos, e vários, né? Quando a gente olha o que aconteceu no Líbano, acho que dificilmente uma coisa como aquela aconteceria no Brasil. A gente tem diversidade, a gente tem terra, a gente tem um clima excelente, a gente tem várias características muito boas, né? E eu queria trazer dois exemplos para vocês de produtos brasileiros que tiveram um sucesso incrível. O primeiro é O Menino e o Mundo, que a Lê comentou, né? O Menino e o Mundo, com um orçamento de menos de $1 milhão, chegou na concorrência do Oscar, concorrendo com Divertidamente, da Disney. E por quê? Porque o diretor, ele foi extremamente criativo. Ele se voltou para a essência dele, para a cultura dele. Acho que poucas pessoas sabem, mas Menino e o Mundo foi baseado no livro As Veias Abertas da América Latina, do Galeano. Ele traz a história da América Latina, em última instância, a história do Brasil, por meio do filme, obviamente de forma bastante poética, né? E foi essa história que conquistou o mundo, com cores da forma brasileira e não tentando imitar a forma americana. O filme foi vendido para mais de 40 players diferentes, não estou falando países, estou falando 40 compradores diferentes. Até hoje, ele é exibido num programa na França, para as escolas francesas, e ele leva esse Brasil, que é um Brasil, né, que sai ali da plantação de algodão e passa pelo processo da industrialização,
mas ao mesmo tempo é o Brasil colorido que o Alê Abreu retrata no seu filme. O outro filme que a gente teve, que teve uma carreira bastante interessante, foi O Espaço Além, Marina Abramović e o Brasil, e que o diretor, né, o Marco Del Fiol, de forma bastante interessante, o que ele fez? Ele traz no documentário os rituais brasileiros. Então, a gente está falando dos rituais mesmo, né, do Vale da Lua, do chá de ayahuasca. É um filme totalmente, fortemente brasileiro, né? Mas, por outro lado, ele traz uma figura que faz a conexão desses rituais com o mundo internacional, que é a Marina. Então, para mim, é bastante interessante olhar que são dois filmes extremamente brasileiros e que conseguiram mostrar um Brasil diferente daquele que o mercado internacional, em geral, enxerga, né? Eu acho que a gente tem tudo para ser um país de propriedade intelectual, de soft power, e aí é um trabalho de todos nós, né? Aí eu queria só terminar a minha fala com... a partir do momento que começou a pandemia, eu falei, ou eu sento e choro, ou eu olho para frente. Então, eu escolhi olhar as oportunidades, né? E queria trazer para vocês um outro olhar em relação ao audiovisual. É claro que a gente vive um momento de crise quando a gente olha, né, o fundo setorial, as coproduções, mas, por outro lado, o Brasil tem 200 milhões de habitantes. O Brasil é a capital da social media do mundo. O Brasil é o segundo maior país da Netflix no mundo. O Brasil está atraindo a HBO Max no primeiro semestre de 2021. E o Brasil atraiu a Disney Plus também para o primeiro semestre de 2021. Ou seja, independente de qualquer coisa, a gente é um país enorme, um mercado consumidor gigantesco, e a gente vai continuar contando as nossas histórias no Brasil e no mundo. Obrigada, desculpa se eu estourei aí o tempo. Obrigada, Sabrina. Super importante esse aspecto que você levantou da necessidade de trabalhar mais incentivos para o licenciamento de obras, né, que é um aspecto que ainda não vem sendo muito fomentado do ponto de vista de políticas públicas. Mas eu acho que é importante a gente ouvir também a palavra do César, que vai trazer uma visão sobre a mídia, né? Quer dizer, a gente vai falar do audiovisual, como é que o jornalismo internacional vem representando o Brasil. O César é professor da Universidade de Cardiff, ele fez doutorado na LSE, em Londres, London School of Economics, e acaba de lançar um livro que... César, você podia falar um pouquinho do teu livro também, talvez começar por aí, se você... achar que deve, tá bom? Muito obrigado, Alessandra. E muito obrigado também, Malu, Alicabe, pelo convite. Para mim, é um humor falar depois de tanta gente tão bacana e também, eu sei que é muito difícil tentar dizer algo interessante. Antes de começar a falar do livro e de compartilhar algumas ideias, eu tenho que pedir algumas desculpas. A primeira desculpa é que eu sou chileno, eu moro na Inglaterra, tá? E agora estou na Alemanha. Então, tenho uma mistura na cabeça de linguagem. Então, provavelmente vou terminar falando em portunhol. Uma desculpa pela audiência. A outra desculpa é que provavelmente, durante os próximos minutos, eu vou apresentar mais perguntas que certezas. E que isso é que é a guia de minha pesquisa. Eu tento de problematizar algumas ideias, que são algumas das ideias que estamos falando hoje. E parte da problematização é que, normalmente, quando eu tento de explicar minha pesquisa, eu digo que não faço pesquisa do Brasil, que não posso falar do espaço geográfico chamado Brasil, eu não posso falar do espaço político chamado Brasil, eu não posso falar do grupo humano da nação chamado Brasil. Eu posso falar de outra coisa que também se chama Brasil, que é uma construção mediática, uma construção que é uma mistura de jornais nacionais e internacionais, uma mistura de
séries de televisão, filmes, de comentários, de blogs, etc., etc., que tem uma relação com o espaço geográfico, com o espaço político, com o espaço humano, que para muitas pessoas, isso é interessante, para muitas pessoas, o espaço midiático chamado Brasil é a mesma coisa que o espaço humano, geográfico e político, mas que também, para muitas outras, tem muitas diferenças e tem uma discordância entre esses espaços. Então, isso é como introdução, porque recentemente publiquei um livro, até agora somente em inglês, mas eu espero que algum dia pronto vai estar também em português, chamado, o título em português ficaria algo assim como Mídia e Imagem da Nação durante os protestos de 2013 no Brasil. E, o livro se enfoca em como a mídia nacional, a mídia internacional e a mídia alternativa reportaram, cobriram os protestos de 2013, as jornadas de junho. Mas, minha perspectiva é relação aos protestos como a imagem internacional do Brasil. Por quê? Eu não estava no Brasil pela época dos protestos. Estava na Inglaterra. E eu não sou um brasilianista. Eu sou somente um observador casual do Brasil. E como observador casual do Brasil, eu lembro que antes dos protestos, minha imagem coincidia muito com o que Paulo Roberto disse, uma imagem muito, muito positiva do Brasil. E eu lembro também que minha impressão, a impressão também de alguns amigos, quando os protestos aconteceram foi, o que está acontecendo? Nós pensávamos que o Brasil estava... porque a gente está na rua? Nós pensávamos que todo mundo estava muito, muito contente no Brasil. O que é o que acontece? Então, para o livro, eu entrevistei a correspondentes estrangeiros, jornalistas brasileiros, pessoas do governo brasileiro, também jornalistas alternativos, e eu li também uma cobertura dos protestos. E vocês podem olhar o detalhe de tudo isso no livro algum dia, eu muito feliz de compartilhar em algum momento. Mas, para mim, o coração do livro é que problematiza muitos dos conceitos da imagem do país, da imagem da nação, e também o conceito de soft power, que para mim, os conceitos da imagem e soft power são muito interessantes, mas também são muito problemáticos. Problemáticos em que sentido? Muitas vezes, quando se fala da imagem da nação, para mim é a imagem de que estamos falando. Porque tem uma série de atores que são parte da construção da imagem do país. O ator provavelmente mais importante, historicamente mais importante, são os governos, as autoridades, o Estado. Tem um rol de Itamaraty, que tem um rol histórico e que é muito reconhecido no mundo dos diplomatas brasileiros. Mas a imagem do Brasil não é somente construída pela labor dos diplomatas, mas também, como Stephanie e Fernando falam, e também pelo audiovisual, por exemplo, pelos filmes brasileiros, como também Sabina diz, mas também filmes estrangeiros. Para muitas pessoas, a imagem do Brasil é uma mistura disso. Também pelos privados. Eu lembro companhias como Hawaianas, que a promoção de um produto de Hawaiana tem muito que ver com uma construção de uma certa imagem do Brasil. Mas quando falamos do audiovisual, falamos também não somente de filmes, mas também de telenovelas. Como chileno, lembro a popularidade impressionante das telenovelas brasileiras no Chile, muitas vezes num público que não consome habitualmente cinema brasileiro. Então, estamos falando de audiências diferentes. Mas eu lembro também, provavelmente vocês sabem isso, que até o ano 2011, o mercado principal da Angola se chamava Mercado Roque Santeiro. Isso mostrava a influência da telenovela brasileira no público da Angola, que parece era tão, tão impressionante e tão popular que o mercado principal de Luanda, em Angola, era chamado Roque Santeiro. Mas outro ator muito importante são as pessoas, ok? O que as pessoas fazem, o que as pessoas dizem do Brasil. E um modelo ideal de comunicação, de imagem do país, os diferentes atores podem se coordenar.
e podem juntos construir uma imagem mais ou menos coerente. Mas, isso é uma pergunta que eu tenho. O que acontece quando você tem diferenças, quando você tem, quando um tem discordâncias entre a imagem que o governo tenta de comunicar, a imagem que os audiovisuais tentam de comunicar, a imagem que as pessoas tentam de comunicar. Muitos desses atores, às vezes os diretores de cinema ou as pessoas, não têm um objetivo explícito de construir uma imagem do Brasil, mas o que eles dizem e o que eles fazem é muito importante pela construção da imagem do Brasil. Então, num momento de protesto, por exemplo, quando tem uma discordância entre as autoridades e as pessoas, o que acontece aí com a imagem do Brasil? Avisado das autoridades, muitas vezes, e não só do Brasil, mas em geral, é que o protesto é um problema pela imagem do país. Mas a imagem das pessoas na rua, normalmente que não são um problema, que é um momento democrático, bem-vindo. Então, esse é um ponto que eu acho muito importante. Quando o mundo fala de imagem, imagem de quem? Imagem do governo? Imagem da paisagem brasileira? Imagem das pessoas? Imagem da população? De que falamos quando falamos da imagem do Brasil? Mas outro ponto também é que, por isso eu acho problemático falar da imagem, eu prefiro falar das imagens. É verdade que é possível encontrar um coração e uma certa coincidência onde as diferentes imagens do Brasil coincidem, mas para mim, as imagens são relacionais. E a imagem do Brasil depende muito também de a quem estou perguntando. Por exemplo, se eu falar com um brasilianista ou com um correspondente estrangeiro, eles vão ter um conhecimento do Brasil muito, muito, muito profundo, que vai ser diferente, provavelmente, do conhecimento do turista que vai para o Brasil por pela uma, duas semanas. Então, isso pode analisar-se em outro nível também. Né? Em algum momento, para o livro, eu entrevistei um correspondente estrangeiro, um freelance, que ele vendia histórias do Brasil pela mídia, agências noticiosas no todo mundo. E ele me diz, histórias de criminosos eu não posso vender na Coreia do Sul, os países de asiáticos, porque histórias de crime do Brasil não são atrativas. Do mesmo jeito, histórias do orgulho gay, por exemplo, ou de direitos de LGBT, não posso vender aos países muçulmanos. Então, nesses países, a imagem do Brasil tem que ver não somente com o que o governo, as pessoas fazem, mas também com que para a cultura local são capazes de receber e também para que a cultura local chame a atenção do Brasil. E isso é muito, muito importante. E por isso eu acho que não é possível falar da imagem do Brasil como um objeto, uma coisa fixa que viaja pelo mundo, mas como uma série de relações que talvez podem ter certa coincidência, um coração, mas que no detalhe provavelmente vão ser diferentes, dependendo do público, dependendo da audiência. E outro ponto que eu quero falar, que tem que ver com os dois anteriores, é com o rol da mídia nacional, da mídia internacional, e da mídia alternativa. Porque muitas vezes, pesquisadores que trabalham no conceito da imagem do país, falam da mídia como um veículo, um espaço vazio, neutral, onde outros atores, o governo, os espectros de marca país, um branding, vai e utilizam a mídia para comunicar simplesmente a imagem do Brasil que eles querem comunicar. Sem tomar em conta que mídia não somente são veículos, mas também são atores com agendas políticas, também com possibilidades e decisões tecnológicas e também onde decisões comerciais influem muito nas imagens dos países que se construem. Eu lembro, por exemplo, quando entrevistava jornalistas, de como, de jornalistas estrangeiros, como eles comunicaram os protestos de 2013, a maioria me diz que foi pela relação com a Copa do Mundo. Quando eu perguntei por quê, eles me dizem, se eu falo ao editor do New York Times, do Guardian, do Economist, eu digo que temos um protesto muito, muito complexo
agora no Brasil, que não tem uma liderança clara, com pessoas na rua pedindo muitas coisas diferentes, o editor me vai dizer, você não tem nenhuma história. Mas se eu digo, Brasil, o país de futebol, país de futebol, que está louco pelo futebol, está protestando contra a Copa do Mundo e é violento, o editor me vai dizer, ah, isso vai vender. Então, você tem imagens? Ah, agora você tem uma história. Então, eu acho também, reforçando a ideia de que as imagens dos países não são um objeto e não dependem completamente do que os governos fazem, mas tem, muitas vezes, ou do que os estrangeiros fazem, é muito interessante olhar como a imagem do Brasil se relaciona também com acontecimentos internacionais. Quando eu falei com um jornalista espanhol, um momento, que ele me disse que no ano 2008 e 2009, a cobertura do Brasil na Espanha foi muito, muito, muito positiva. Ele me disse, uma das razões disso foi que na Espanha tinha uma crise econômica muito, muito profunda. E para nós, Brasil era um lugar, era um exemplo de como resistir à crise econômica. E por esse motivo, esse jornalista teve a possibilidade de escrever muitas histórias do Brasil. Mesmo quando eu perguntava por que os protestos de 2013 receberam tanta atenção na mídia internacional, jornalistas me dizem que isso foi consequência de uma sensibilidade internacional pela Primavera Árabe e também pelos protestos na Turquia que aconteceram no mesmo momento. E agora também, muita da atenção que Bolsonaro recebe no resto do mundo, não é somente por as barbaridades que eles dizem, por as decisões do governo, mas também porque Bolsonaro se lhe vê como um exemplo mais de populismo. É como temos uma onda mundial de populismo, como Brexit no Reino Unido, como Trump, como Erdogan, e Bolsonaro também um exemplo. E eu às vezes me pergunto, se num contexto internacional diferente, onde Bolsonaro seria a exceção, eu pergunto se ele receberia também a mesma atenção da mídia internacional que recebe agora. Então, esses eram os três pontos principais que eu queria comunicar na fala para problematizar ideias de imagem, para dizer que quando nós falamos imagem de que falamos? Sei que em teoria, idealmente, todos os componentes de nação têm que estar alinhados, mas na prática, como podemos fazer isso, particularmente em momentos difíceis de um país, em que, neste caso, muitas vezes os audiovisuais não concordam com as decisões do governo, por exemplo. Também, de quando falamos de imagem, eu acho muito importante, como diz, não falar de imagem como um objeto, mas como uma relação. Então, que talvez é muito mais preciso falar de imagens do Brasil, e também o rol da mídia, que a mídia não são simplesmente veículos neutros, mas que eles também contribuem a reforçar, construir, rejeitar muitas das imagens do Brasil pelas questões políticas, tecnológicas ou também comerciais. Muito obrigado. Muito obrigada, César. Muito boa todas as falas. A gente tem aqui algumas, eu acho que uma questão mais específica que eu vou tá chegando mais questões aqui, mas eu queria colocar, né, quando você fala de narrativas desejáveis do Brasil, que desejáveis pela imprensa internacional, né, a respeito do Brasil, eu fico perguntando também, queria talvez quais de vocês pudessem explorar essa ideia. E pegando a ideia jogada pelo Fernando e pela Sabrina sobre a importância das coproduções internacionais e da elaboração, né, de tratados internacionais que passa necessariamente pelo Ministério das Relações Exteriores. Então, hoje, no momento político-social em que vivemos, quais seriam os países estratégicos para se construir um tratado, né, um acordo de coprodução, em que pudéssemos poder exercer, né, essa ideia ou essa narrativa que você fala que é uma narrativa que não é favorável ao governo, né? Então, a gente sabe que políticas públicas não se constroem, principalmente diplomacia cultural não se constrói só bottom-up, nem up-down, né? Então,
hoje em dia, qual seria o movimento, para quais países, né, seria mais estratégico fazer esse movimento de aproximação? Talvez o Paulo, se quiser começar a falar. Realmente é difícil definir qual país, porque muito desse movimento de soft power é criado pela própria sociedade, né? Eu costumo distinguir entre dois tipos de globalização, uma positiva, ou a real, e outra negativa. A globalização que existe realmente é a globalização micro, aquela criada por indivíduos, por empresas que constroem produtos, e a gente está vendo pela lista de valuation da Sabrina, que são as empresas de intangíveis, ou seja, elas independem de suporte físico, elas trabalham com indivíduos criando apps, software, serviços, e que depois se lança no mundo. Um garoto numa garagem lança um produto e no dia seguinte ele está à disponibilidade do mundo. Então, essa é a globalização real, micro. A globalização macro, que é aquela feita pelos governos, pelas entidades multilaterais, OMC, Banco Mundial, FMI, OMS mesmo, ela é uma globalização controlada, ela é uma espécie de mercantilismo, ela é uma antiglobalização, porque os governos, pressionados por lobbies nacionais, mantêm tarifas, mantêm proteção, mantêm programas. Então, por exemplo, na área do audiovisual, uma coisa é você trabalhar com produtores independentes de Hollywood ou dos Estados Unidos, aí você sabe que é um mercado que prima e a liberdade criativa é total. Outra coisa é você trabalhar com agentes da China, que tem um grande controle governamental, aí é a propaganda ou a imagem que o governo quer dar, não é? Outra coisa é você trabalhar com os europeus, e aí é um mosaico de culturas e de possibilidades. A própria Europa, pelo mosaico da União Europeia, pela cooperação entre as várias entidades, seja governamentais, sejam independentes dos países europeus, mantém uma absoluta liberdade, com algum financiamento estatal, com alguma proteção do audiovisual, mas com um sentido artístico muito diferente de Hollywood, grandes produções, milhões de dólares na base do sock, punk, boom, não é? Mas de vez em quando surgem coisas muito boas. Vamos nos referir àquele desenho sobre o Rio de Janeiro, um pássaro no Rio de Janeiro, né? Um desenho animado que vem um pouco da era do gelo, depois passa para os trópicos, aquilo remete novamente ao Zé Carioca, ao Pato Donald dos anos 40, não é? Aquela imagem do Brasil como um país tropical. A construção de imagem depende muito mais do micro, da globalização micro, ou seja, indivíduos, empresas procurando mercados e oferecendo um produto intangível, mais desejado, e depois os governos que entram para dar uma imagem que às vezes é artificial, não é? Então, eu não tenho uma fórmula. Eu acho que a gente, dando liberdade aos atores com algum suporte governamental, Ministério das Relações Exteriores, Ministério da Cultura, pode ser sim um bom aporte, e o Itamaraty já fez isso. Hoje nós não estamos falando mais em criação, mas em destruição. Infelizmente, o panorama cultural do Brasil é um panorama de destruição. Então, vamos ter que esperar um pouco para que a gente tenha uma reconstrução no país em que a cultura possa se fazer com essa cooperação entre empresas, indivíduos e agentes públicos, não é? Obrigado. Obrigada, Paulo. Tem uma pergunta do Norlan, que está participando aqui com a gente, mandou uma pergunta pelo chat. Quando se pensa em soft power com relação à produção cinematográfica e audiovisual, pensamos em filmes que criam uma imagem e discurso capaz de atingir as grandes massas globais. Porém, existe também uma outra lógica, que são as ações institucionais de órgãos públicos ou privados que fazem campanha de formação cinematográfica. A exemplo da American Film Showcase, realizado pela Embaixada Americana e a Universidade de Southern California, que atinge cerca de milhares de jovens realizadores no mundo inteiro. Assim como o grande destaque do nosso audiovisual nos últimos anos, será que devemos ser mais proativos dentro da economia criativa, mostrando nosso valor criativo e, em consequência, nossa realidade de transformação, superando as adversidades? Enfim, se algum de vocês... Eu queria comentar, Alessandra, e até conectando com o que o Paulo falou, a gente tem um certo esgotamento de história de Hollywood, né? Quer dizer, nós tivemos uma série de remakes até de filmes de super-heróis e tal.
E o que as plataformas de streaming têm demonstrado para a gente é que a busca de novas histórias, a oportunidade que aparece é essa busca de novas histórias, quer dizer, porque se alimentar só de Hollywood não é mais suficiente. Então, quem imaginaria que a gente pudesse estar assistindo séries, nem falo da Espanha e do México, mas da Finlândia, da Islândia, de Israel, enfim, nós estamos convivendo com essa globalização de novas histórias. Então, a oportunidade que a gente tem brasileira é essa, de contar as histórias, como foi o Menino Mundo, que a Sabrina falou. Na pergunta aqui de contar essas nossas transformações, elas agora interessam ao mundo, porque nós estamos no momento de busca de histórias que não sejam as mesmas, né? Há um cansaço daquelas histórias. Então, eu acho que nós temos uma oportunidade, sim, de aparecer com as nossas, como a gente nunca teve, de aparecer com as nossas histórias agora. Não sei se alguém mais quer comentar a questão do Norlan. Oi. Oi, Alessandra. Não, só completando o que o Mauro falou, o Brasil conseguiu se posicionar internacionalmente como um criador de boas histórias, um detentor de conteúdo. Isso, quando a gente criou o projeto de exportação, era uma questão que preocupava muito a gente, o Brasil se posicionar na parte criativa. Porque você tem alguns países, por exemplo, a Índia e mesmo a China, que são mão de obras baratas. Né? Então, você vai pegar na área de animação, por exemplo, a China é um lugar que se contrata muito para fazer. Você desenvolve animação nos Estados Unidos, o Brasil contrata mão de obra barata para fazer. E o Brasil conseguiu se posicionar de uma maneira criativa e de ter os seus direitos. Né? Então, por exemplo, a animação mais assistida hoje, ou se pegar 5 animações mais assistidas no Brasil hoje, umas 3 devem ser brasileiras. Né? Então, você tem o Show da Luna, eu acho que é a primeira, mais assistida, mais do que a Poca Pig. Né? É uma animação brasileira, está sendo exportada no mundo inteiro. Então, o Brasil ele conseguiu se posicionar como nessa parte criativa de uma maneira muito, muito eficiente. Né? Na questão tecnológica também, muito por causa da publicidade. Né? O Brasil era um país que não existia uma produção independente de audiovisual, né? Mas a publicidade existia. Né? E a publicidade garantiu que a gente tivesse técnicos e equipamentos muito bons. Quando se abriu o mercado para a produção audiovisual, né? Onde não eram só as televisões que produziam, vocês tinham produtores independentes produzindo, o Brasil conseguiu também se posicionar. E temos também hoje uma série de acordos de coprodução internacionais muito interessantes. Né? Então, não existe essa falta. Tem menos do que a gente gostaria, mas a gente tem acordo de coprodução com o Canadá, temos com Israel, temos com a Alemanha, temos com a Inglaterra, na França não é para televisão, mas tem para o cinema. Então, a gente tem acordos de coprodução, tem na América Latina inteira, tem com Espanha, Portugal. Então, já existe, mas assim, não existe política audiovisual sem fomento. A questão é essa, né? Qualquer coprodução, ela necessariamente precisa de uma parte mínima que seja do outro país. Pode ser 20%, não precisa ser mais do que 20%. Mas se você não tiver nem os 20%, você está fora do jogo. Né? Então, assim, o que, que a gente não tem hoje? A gente não tem esse dinheiro. Aliás, não tem não, o dinheiro tá bloqueado, travado, tá fechado com todas as chaves possíveis, né? Então ele não tem essa distribuição. Então, assim, essa questão do posicionamento audiovisual, ela necessariamente passa por isso, né? Como o Mauro falou, existe hoje um desenho bastante interessante, que é do streaming ganhar uma força enorme. Né? Então, hoje você tem a Netflix no Brasil produzindo, você tem a Amazon produzindo, você tem a Globoplay produzindo, a HBO está entrando, a Disney está entrando. Por isso, então, assim, esse movimento vai ser um movimento muito rápido de realmente a televisão aberta perder a TV a cabo e o streaming. E a outra questão que é importante, não menos importante, é a questão das mídias sociais, né? Do YouTube, do Facebook, onde você tem uma distribuição enorme de conteúdo, né, sem ter esse controle, vamos dizer, esse crivo do conteúdo que você tinha pelas televisões. Mas, assim, não existe política audiovisual sem dinheiro. Né? O mundo tem muito dinheiro.
Né? O dinheiro que os Estados Unidos põem, ah, não, nos Estados Unidos não é mentira, tem muito dinheiro, tem fundações, tem bilhões, o que o Canadá põe, o que a França põe, porque é uma questão estratégica. Né? Se o país não entende isso como uma questão estratégica e pensa numa questão de asfixiar qualquer pensamento crítico, porque o pensamento crítico ele atira para todos os lados. Tem gente que pode falar bem, mas tem gente que vai falar mal. Né? Tem gente que vai... Agora, assim, é o que a gente falou da questão da pluralidade, da diversidade. Né? Tem gente que vai falar de homossexual e tem gente que vai falar de outros temas, vai falar de futebol. Né? Mas, realmente, a gente está com um estrangulamento nesse sentido no Brasil hoje. Né? Então, você não tem os fundos. E o que é o que eu falei na minha fala. E não ter o fundo, você está fora do baralho, você não participa. O Brasil está sendo escanteado no mercado mundial do audiovisual, infelizmente. Bom, isso tem a ver com a questão que o Gilson Machado coloca, que quais são as alternativas para a sobrevivência desse setor, então, né? Sendo que há um projeto negacionista que não reconhece nem diversidade e nem pluralidade. Então, o caminho é production service e produção para essas plataformas de streaming internacionais que chegam no país? Quer dizer, é a gente assumir que por um momento, por um período histórico, não teremos produção de conteúdo de propriedade intelectual nacional? Desculpa, estou acabando falando muito. Né? Eu acho que o production service ele não é uma alternativa, é uma alternativa pequena na quantidade de produtoras que você tem. O streaming, ele traz uma possibilidade de uma sobrevida a algumas produtoras. Eu acho que nunca, o Mauro pode me confirmar, teve um número tão grande de produtoras que quebraram no Brasil, igual a gente teve nos últimos 2 anos, infelizmente, assim. Então, assim, a crise, ela não tem comparação, né? Nem na época do Collor a gente viveu o que a gente está vivendo hoje, porque na época do Collor também não tinham tantas produtoras, né? Hoje a gente está falando de um universo de, sei lá, 10 mil produtoras no Brasil, mas sei lá, os estados podiam também se movimentar, né? O dinheiro também não é só federal, né? O federal parou, agora a gente pode tentar criar, e a política, né? A gente não pode esquecer que a política é um indutor, né? Na hora que você criou a 12485, onde que obriga a televisão a ter um conteúdo brasileiro, a televisão é obrigada a pagar por aquele conteúdo, né? Você não tem uma regulação, por exemplo, do streaming brasileiro, né? Então, é diferente do que tem no Canadá, do que tem na França, do que tem quase no mundo inteiro. Lá, os streamings já são regulados. Então, a partir do momento que você fala assim, não, ele é obrigado a ter 20%, 10%, 100 horas, sei lá, o que quer que seja, de conteúdo brasileiro, você cria um indutor para a sobrevivência. Mas isso também faz parte da política e tem que ter uma vontade do governo que isso aconteça. Alessandro, o Fernando já começou a falar, assim, mas... Só lembrando aqui, num webinar que eu participei, ele também estava assistindo, antes desse nosso aqui, nós fizemos uma parceria aí com o CIESP e com o Projeto Paradiso, do Instituto Olga Rabinovitch, num mapeamento de fundos internacionais. O que, que isso significa? Significa que a gente está voltando a um momento anterior, ao momento do aquecimento do mercado interno aí com a Lei 12.485, de 2011, voltando a um momento em que as oportunidades brasileiras eram no mercado externo. Uhum. Então, a gente está olhando uma retração do mercado interno por conta da retração das políticas públicas brasileiras, e agora a gente está voltando os olhos para ampliar a nossa participação em coproduções, em possibilidades de financiamento internacionais. E é esse projeto que a gente trabalhou em conjunto de mapear essas oportunidades, algumas novas, algumas de países que a gente nem imaginava que tinham fundos que possibilitariam financiamento não só de produção, mas desenvolvimento de obras brasileiras. E o outro, esse é um movimento. E o outro movimento é o que o Fernando estava falando também, que a gente nunca viu tantas leis municipais e estaduais sendo criadas, algumas específicas para o audiovisual. A questão de 10 dias, Londrina, que tem um arranjo regional com a Ancine, teve aprovado na Câmara Municipal um projeto de lei para uma lei específica para o audiovisual. Assim como a gente já tem
em Pernambuco, está se desenvolvendo na Bahia, como tem em Belo Horizonte, está se discutindo isso, em Fortaleza também. Então, um outro caminho é o desenvolvimento local, regional, e não mais esperando que o federal dê conta do país. Eu acho que a gente não vai ter mais esse momento. Então, eu acho que agora as experiências e os movimentos locais, regionais, vão aos poucos, isso é um processo, mas aos poucos eles vão permitir que essa atividade que a gente teve nesse ciclo de crescimento se retome, conjugando essas experiências locais e agora também com ampliação na atividade internacional. Tem uma outra questão do Norland, porque está falando da importância das film commissions para essa atração de projetos internacionais, né? Esse é outro modelo. E aí, de novo, as film commissions são, em geral, ou municipais ou estaduais. Então, a gente sabe que não tem uma film commission federal brasileira. Então, você vê como é que essas experiências locais estão sendo e vão ser as que vão impulsionar de novo esse crescimento. É importante ver, porque o que acontece, né? Muitos países, e nos Estados Unidos, não um país, mas muitos estados, eles têm benefícios enormes para a produção, né? Que varia de 25% a 40%, muitas vezes ou de tax rebate, ou de retorno de dinheiro, ou de pagamento de despesas, né? E isso você faz uma atração muito grande, né, para movimentar o setor, né? Aí sim pode ser serviços de produção para criar, né, as grandes produções, ou mesmo para o desenvolvimento interno, né? O Canadá tem um programa sensacional, mas isso vai no mundo inteiro. Isso tem na Nova Zelândia, tem na Austrália, tem em vários países do mundo. Mas de novo, né, a gente volta na questão das políticas, não necessariamente federais, mas as políticas têm que ser feitas, né? A gente tem uma associação de filme e comissão no Brasil, mas por menor que ela seja, sem dinheiro não chega. Não adianta, assim, tem uma questão seguinte: não adianta boa vontade. Boa vontade está cheio, mas assim, você tem que ter uma questão econômica envolvida para a coisa funcionar. Produzir no Brasil não é fácil. O Brasil é um país difícil para o gringo vir para o Brasil. A língua é difícil, né? Não é todo mundo que fala inglês. Hoje em dia, eu acho que as pessoas estão muito mais capacitadas, né? Tem o risco do segurança, né? A gente tem muitos fatores. Então, assim, ou a gente cria um aperitivo muito bacana para esse cara vir para cá, ou ele não vai vir mesmo. Desculpa, ele vai para outro lugar. Tem lugares muito mais tranquilos para ele fazer filmes latinos do que o Brasil. Perfeito, gente. Olha, a gente já está caminhando aqui para o final, né, do nosso webinar. Queria abrir para vocês, se vocês têm alguma consideração final. Stephanie, César. Posso falar? Perdão, Stephanie, por favor. Não, pode falar, fica à vontade. Eu ia dizer que eu acho que vai ser difícil nos próximos 2 anos, não sabemos quanto tempo vai demorar o governo Bolsonaro, espero que menos tempo possível, mas não é possível contar com o governo Bolsonaro, sobretudo na área da cultura, para a promoção, seja do audiovisual, seja de outros aspectos da cultura. Quando eu ainda estava dirigindo o Instituto de Pesquisa de Relações Internacionais, nós começamos um projeto sobre o bicentenário e criamos uma bela revista chamada 200, ou seja, 200 anos do Brasil. Essa revista ficou pronta finalmente só no final de 2018, pronta para ser distribuída, belíssima, com muitos artigos. Eu mesmo colaborei com um artigo sobre o primeiro estadista brasileiro, Hipólito da Costa, que viveu em Londres durante 14 anos, né? mais de 1805 a 1823, morreu lá, criador do Correio Brasiliense, primeiro jornal independente. Essa revista ficou pronta no final de 2018 e não foi distribuída pelo governo Bolsonaro, porque em 2019 mudou tudo, e foi destruída. Dezenas ou centenas de exemplares de uma revista belíssima. Então, não contem com o governo na área cultural ou até o final do governo Bolsonaro. Essa é a minha mensagem. Obrigado. Paulo, eu diria que, assim, não sabemos quanto tempo esses 2 anos vão demorar, né? Porque já parece uma eternidade.
Stephanie. Oi, eu tenho só umas colocações meio soltas para fazer comentários sobre algumas coisas que eu vi no bate-papo, que eu gostei muito. Eu fiquei impressionado com o otimismo que eu senti nas falas aqui hoje. Eu gostei de ouvir algum otimismo, porque tudo que eu vejo é super deprimente no momento, quando vejo as notícias vindo do Brasil. Bom, primeiro eu diria, no mundo cinema, as audiências, as plateias que vão para Cannes, que vão para Berlim, etc., etc., adoram um dissidente. Eu não sei se eu traduzi certo, dissident, né? Um dissidente. Por exemplo, no ano de 2016, quando o Cleber Mendonça Filho fez o protesto dele no Croisset, né, lá em Cannes, naquele ano, quem ganhou a Palma de Ouro foi Ken Loach. E Ken Loach ganhou com um filme e com um discurso completamente contrário ao atual, o então, o atual e também atual governo britânico. O Reino Unido continuou no topo dos rankings de soft power, né? E Ken Loach é uma ferramenta de soft power para a Inglaterra, como Cleber Mendonça Filho também é. Então, filmes dissidentes fazem parte de continuar uma história já começada em 2004, 2005, etc., etc. Então, tem esse otimismo, né, para começar. Segundo, falou-se muito aqui sobre China, né, o poder da China em termos de soft power, mas é bom lembrar que China, Brasil está, continua sendo acima da China nos rankings de soft power. Então, China investe muito dinheiro em soft power, mas não dá certo. Fazer coproduções caríssimas com os Estados Unidos não dá certo. As narrativas que conta o investimento não necessariamente, não é só dinheiro que dá. Né? Joseph Nye, que inventou, cunhou não, o termo soft power, ele fala muito do perigo de você usar brittle propaganda, né? Aquela propaganda tipo pé de moleque que quebra facilmente, né? Brittle propaganda, e o que China demonstra até hoje, né? Usar. Então, cuidado em sempre recorrer para a China como exemplo bom de soft power, porque eu acho que não é o caso. Coreia talvez seja um exemplo mais interessante. E última observação pequena sobre acordos de coprodução. Os acordos de coprodução, ao meu ver, brasileiros são subutilizados, né? São pouco usados. Um dos acordos mais antigos, que é com a Índia, e que tem? Quais são os produtos, né, que saíram desse acordo de coprodução? E tem realmente uma excelente oportunidade de explorar um pouco mais em termos financeiros, mas também em termos de histórias para contar, né, indo para o futuro. Obrigada. Obrigada. Fernando. Não, queria agradecer a participação. Falar para a Stephanie assim, que a gente usa muito a China, não porque dá certo, mas porque tem dinheiro. não acho que dá certo, e sem dúvida. Né? Acho que a Coreia, a Coca, né, na Coreia, que a gente conhece muito bem, eles fizeram um trabalho sensacional de posicionamento de imagem da Coreia através da cultura, muito bacana. Né? Eles têm muita questão hoje do audiovisual, mas também tem da música. Né? Eles conseguiram criar um posicionamento da Coreia muito, muito bacana, né? E a gente teve muitas vezes com o pessoal do pessoal da Coca, né, em eventos internacionais querendo entender, mas um dinheiro também muito grande investido pelo governo nesse sentido, uma estratégia, você vê que era uma estratégia de governo mesmo, de posicionamento, né? E que funcionou, acho que realmente funcionou melhor do que a China, porque a China, a gente está indo para o extremo, né? Apesar que o Brasil agora também já está no seu extremo. Mas, enfim, espero. Agora, é isso. Assim, a gente não sabe o que será de nós, né? O que será amanhã. Né? A gente tem aqui um movimento realmente muito grande no Brasil, né, Mauro? Assim, das entidades e das entidades de classe, né? Assim, porque o próprio fundo setorial é um dinheiro que não é uma renúncia fiscal, é um dinheiro do próprio setor. Deveria ser reinvestido no próprio setor, mas é isso. Acho que a gente tem que usar todas as,
as possibilidades e armas que a gente tem ao nosso alcance para tentar preservar a indústria, né, da melhor maneira que a gente conseguir, né. Isso realmente eu parabenizo o Mauro, né, a Brave, a gente pega as outras entidades aí que assim é uma cada dia matando um leão nesse sentido, né. E eu acho que isso a gente conseguiu de uma maneira, eu acho que esse fortalecimento do setor nos trouxe, que a gente hoje tem entidades muito bem representativas, né. A Brave hoje tem mais de 600 empresas associadas, né, um número muito grande de, são 650, se não me engano, de empresas associadas, não são de pessoas físicas, né. Então, assim, 670. Tem uma representação, quanto? 670. Né? Então, é uma representação grande, não é uma entidade pequena, então ela tem uma força política, tudo, e a gente consegue, na medida do possível, ir usando as armas que estão ao nosso alcance aí para a preservação do setor. Espero que não demore 2 anos, porque eu acho que a indústria não aguenta 2 anos. Assim, o que me deixa muito... A mim, eu tenho uma empresa desde 92, né? Talvez esteja passando o pior momento da história dela hoje aqui no Brasil. E é muito triste você ver empresas tão longevas, de repente, estar numa situação nesse nível. E a gente que tem uma relação internacional muito forte, né? Então, eu falo diariamente com parceiros da Inglaterra, da França, do Canadá, tudo. Realmente, a gente vê que a gente vai perdendo essas conexões que demoraram tanto tempo para serem estabelecidas, né? E isso que me dá a todos nós assim uma tristeza muito grande. Eu queria adicionar uma coisa, seguindo o que Stephanie e o Paulo disseram, que lembrava muito um dos conceitos básicos da diplomacia pública, que é muito, muito esquecido, que é ouvir. Ouvir tem muito que aproveitar as possibilidades já existentes. Você fala muito da imagem do país, muitas vezes o que nós queremos comunicar, mas não prestamos atenção ao que já existe. Que é, por exemplo, o que Stephanie diz, quando diz que histórias dos dissidentes, que muitas vezes são representação da liberdade de um artista, são muito bem recebidas, principalmente na Europa. Eu lembro também outra coisa, que é o nosso experto no audiovisual, mas eu lembro muito quando às vezes as pessoas falam de as películas, os filmes de embaixada, que são muitas vezes os filmes que são contam com o apoio das autoridades, que se mostram festivais nas embaixadas, mas que são muito chatos, e que não representam a cultura popular dos países, e que muitas vezes tem outros filmes, outras produções, que já naturalmente, fora dos canais, eu estou lembrando que Paulo disse da globalização real, eu estou seguro que provavelmente já existem certos canais, certas audiências, que já prestam atenção à produção audiovisual brasileira, que isso já existe, e que talvez é preciso de encontrar essas audiências e profundizar a relação com elas. Uma relação já existente, em vez de pensar que não existe e de reinventar a roda, como se diz. Perfeito. Bom, gente, obrigada a todos. Queria agradecer muito a parceria com o ICAB, com a Brave. Acho que é uma grande oportunidade que a gente tem aqui, uma oportunidade única, né, de estar trazendo profissionais do mercado e acadêmicos para pensar sobre esses desafios, oportunidades e ameaças que o Brasil enfrenta, especificamente o nosso setor. E lembrar também que essa série de conferências do Audiovisual Sem Fronteiras, não só, né, Sem Fronteiras, a gente não está falando só de geografia, mas também está falando da questão de acessibilidade. Agradecer a UFSCar, através do Latravires, que participou com tradução de Libras para essa primeira edição. E lembrar que no dia 25 de agosto vai ter uma nova edição, com uma nova temática, sempre às terças-feiras, às terças, às 16 horas. Então, muito obrigada, gente. Muito obrigado, até a próxima vez. Alessandra.